Animation BR, eu não morri, eu só estou em outro canal. E é claro, eu sou um desenho, então eu sobrevivo a tudo, velho. Menos a água, né, Bend? Exatamente, Boris, menos a água. Boris? O que foi, Bend? Por que você tá vestido de Mario? Ah, que eu participo do canal de um cara lá, que é tipo o Mike do TazerCraft. Ah, entendi. É o Zack Animation BR, né? Exatamente. Isaac Animation BR. Eu não morri, só estou em outro canal, tá bom?